Você quer estar concorrendo uma caixa dessa daqui maravilhosa? Olha só que caixa muito legal. E dentro dessa caixa, ela tem uma fruta do Blocks Fruits. Você quer concorrer uma caixa dessa que vai vir uma fruta surpresa? Vira membro aí do canal, tá certo? Mês que vem eu vou estar sorteando para vocês uma caixa dessa daqui que vai vir uma fruta aleatória. Pode vir qualquer uma dessas frutas aqui, ó. Qualquer uma dessas frutas aqui. Então, vira membro hoje, que dá tempo, vai! Então, hoje nós vamos reagir ao vídeo do meu querido amigo Gon, que é um dos canais que eu mais gosto de Blocks Fruits, galera. Olha só, o canal dele tá aqui, ó. Deixei o gostei bolado, deixa o gostei nesse vídeo aqui também. Então, bora! Todas as frutas antigas do Blocks Fruits. Será que tem alguma fruta que a gente tá esquecendo? Eu acho... Ai, eu não lembro. Vamos lá, vamos lá. Antes do vídeo começar, eu só quero mencionar que esse vídeo foi feito por puro meme. Agora que vocês já sabem disso, podemos continuar o vídeo. Frutas antigas do Blocks Fruits. String, ela tem o poder de não mudar muita coisa da Spider. E ela tinha um voo na V2. A String é lendária, o preço não muda, continua 1.500.000. Nem o tipo, ainda é para Messi. E o voo era incrivelmente... O voo era uma porcaria. Lento. A String realmente foi a antiga Spider, e só foi um reworking. A diferença é a primeira skill da V1 e o voo da V2, que agora vocês já sabem que é o Miranha. Dor. Nossa, que saudade da Dor, mano. Você lembrava que existia essa fruta? A Dor virou a Portal, né? Vamos lembrar como que era a Dor? Vamos lembrar? Aqui, ó. E o C é o que eu vou estar mostrando agora, rapaziada. Aqui o C. Eu posso estar me teleportando aqui, ó. Vamos ver. Onde eu quero. Eu vou aqui pra Great Forest. Great Forest, ó. É realmente abrir umas portinhas, velho. Aqui, ó. Uma coisa que eu quase esqueci de mostrar, tá, rapaziada? A gente via que realmente tinha uma tampinha à porta. É de abrir portas para locais diferentes. Sim, portas. Portas. Ela é épica. O preço dela é de 950.000. Continuava sendo para Mercy e não tinha ult. A Dor é a Portal. Essa fruta saiu de esquecida pra favoritinha de pessoas casuais. É, mas na verdade eu acho que não mudou tanto assim, né? Porque a função da Dor que a gente... Da Portal, que a gente mais gosta é o teleporte mesmo. E Bounty Hunters. Principalmente de Bounty Hunters. Revive! Ela tem o poder de ser El Caverone e poder sair do próprio corpo. Ela é épica. O preço era 550.000. Continuava sendo uma paramécia e tinha skills de gelo, sem ser ice. Revive. A Revive atualmente... Vou falar pra você, a Revive agora é a Ghost, se eu não me engano, né? Eu gosto da Ghost, porque ela invoca um Best of Friend, tipo a Love. Tinha Ghost, que novamente melhorou 100%. Ela literalmente saiu disso pra isso. Soul, ela tem o poder de ser pro. Olha esses óculos, eles já entregam tudo. Ó! Oh. Ela é mítica, o preço dela é de 3.400.000. Ela continua sendo uma paramécia e era a terceira melhor fruta. A Soul era a atual Spirit, e sinceramente era muito melhor. Verdade, a Soul era a Spirit, mano! Que loucura, cara! Não muda muita coisa, mas só muda mesmo a cor das skills. Olha esse sol e olha essa nuvem, disse eles não têm o drift. Kilo, ela tem o poder de ser assoladora e de Cias, 1, 2 e 3. E ser pesado. Ela era God. O preço dela era de 10 milhões. Ué? E ela era o maior medo da Leopard. Aquilo. Atualmente foi trocada pela Rocket. Aquilo é a demora. Ah, mano. Ô, na moral, quem sente falta daquilo, comenta aqui embaixo. Aquilo. Eu quero ver quem sente falta dela, porque eu sinto falta, viu? Eu sinto saudade daquilo. É. De ter trocado ela. Dragon, essa aqui só em 2050, ainda não. Ô, demora. Tô falando, eu acho, galera, que a Dragon vem só no Natal. E eu não tô zoando. Ela vai vir no Natal, porque já demorou tanto, já demorou tanto. Então é mais fácil o Blocks Fruits virar e falar, tá, vou soltar ela no Natal. Mas, família, eu tenho um negócio aqui pra vocês. Deixa aquele gostei aqui, porque eu vou estar querendo fazer uma live de Blocks Fruits amanhã aqui no canal. Você quer participar dessa live comigo? Muito importante, comenta seu nick do Roblox aqui, que eu posso estar convidando você para estar participando, jogando comigo Blocks Fruits, caçando Sea Beast, fazendo CDK, fazendo Triple Katana,
despertando raça. Então, você quer? Comenta o seu link aqui embaixo do Roblox e eu espero você amanhã na live, tá certo? Um beijo, um abraço, tchau! E esse videozinho curto só pra falar da caixa pros membros. Você quer? Você quer? É R$2, mano, R$2. Você não sabe como virar membro? É fácil, é só chegar aqui e clicar aqui, ó, seja membro, tá certo? Olha isso, R$1,99, família. Você ainda ganha um monte de emojis novos e também concorre a uma caixa daquela bacana.